E graças por ver nosso canal. O vídeo de hoje tratará sobre as vainas de la rosa do deserto. Desculpe pela brincadeira aí no começo do vídeo, porque eu recebi uma pergunta do José Moreira Penha, né, aquele lá do Equador. Eu quis fazer essa justa homenagem, né? Afinal de contas, eu recebo perguntas de várias pessoas de fora do Brasil, principalmente aqui da América Latina. Recebo perguntas do México, Argentina, Chile, o próprio Equador. Né? Já recebi das Guianas, Uruguai, Paraguai. E também recebo perguntas de fora, né, da América Latina. Já recebi perguntas da Índia, já recebi perguntas de Taiwan, perguntas da Rússia, né? A Ellen está sempre acompanhando a gente aí no canal. Thank you for watching me, Ellen. E já recebi até perguntas do Japão, né? No caso dos japoneses, mite, kurete, arigato. Mas vamos voltar a falar bom e velho português, né? Porque afinal de contas nem o português eu falo muito bem. O José, ele perguntou sobre plantas com vagem, né? Quais são os cuidados que a gente tem que ter com as rosas do deserto durante esse período de desenvolvimento das vagens. Os cuidados em si não são tão diferentes do que você tem com suas plantas no dia a dia, tá? E só para título de curiosidade, né? Algumas curiosidades com relação ao desenvolvimento das vagens. Durante o verão, o período de amadurecimento, né? O período de crescimento das vagens, ele é mais curto. Entre 75 e 90 dias. Durante o inverno, o período mais frio do ano, no caso, o desenvolvimento vai de 4 meses, ou seja, 120 dias, até 180 dias, ou seja, quase 6 meses, até 6 meses. Então, a diferença de temperatura influencia no desenvolvimento das suas vagens. O tamanho das vagens também varia de planta para planta. Tá? Dependendo da genética que a sua planta tem, ela dá vagens de tamanhos diferentes. Se a planta, por exemplo, tem uma genética da somalense, plantas muito próximas da somalenses, elas têm vagens enormes e vagens muito grossas. Tá? As plantas que têm uma genética do arábico também dão vagens grandes, né? Vagens longas, só que não são tão grossas. E tem plantas assim, né? Que são no caso da... Dessa aqui é uma brócolis, ela tem vagens mais curtas, né? E, só que ela tem uma quantidade grande de vagens. Ela é muito, é uma planta muito fértil. Mas nem todas, infelizmente, nascem como elas. A maioria nasce plantas normais. Não nascem com essa quantidade de galhos, assim, não é. Essa característica nem sempre passa para as outras plantas. Outra curiosidade. Quando a vagem se desenvolve, a vagem, na verdade, ela é uma folha modificada. Na verdade, a flor também é uma folha modificada. Por quê? As plantas, quando estão naquele período de amadurecimento, né, elas crescem e amadurecem, os hormônios fazem com que a forma com que as células se organizem seja diferente. Então, uma célula que ia se tornar uma folha, ela começa a produzir a flor e, consequentemente, todas as partes sexuais da planta. Se você observar bem, deixa eu tirar uma folha aqui, você vai perceber que a vagem da rosa deserto é igualzinho a uma folha fechada dessa forma. Uma folha para um lado, uma vagem para um lado e uma vagem para o outro. Deixa eu mostrar uma vagem aqui para vocês. Se você observar, você vai perceber que ela é igualzinha, com uma vagem fechada. Aqui seria as duas pontas da vagem, da folha, e aqui a parte do limbo, né? Parte interna da folha. Você percebe que é bem semelhante. Isso vale para muitas plantas. O mamão são várias, se você for perceber, o mamão, eles são várias folhas juntas uma do lado da outra, que se fecham e criam o mamão que a gente conhece. Isso, se você pegar, olhar o pau-brasil são duas folhas modificadas, que elas são unidas assim. Como são duas folhas diferentes, ele, quando abre, ele abre dessa forma. A rosa do deserto, como é uma folha só, ela abre assim, né? Mas isso é só questão de curiosidade. Quando se trata do desenvolvimento das vagens, de plantas que estão com vagens, você tem que começar a pensar antes da polinização, mesmo antes das vagens começarem a se desenvolver. Os cuidados são, você tem que ter tido cuidado de já ter transplantado sua planta, porque como o período de desenvolvimento das vagens é longo, você tem que ter o cuidado de não transplantar a sua planta, não fazer, não erguer caudex, não trocar sua planta de vaso durante o período de desenvolvimento das vagens. Isso é importante para evitar
desidratação, evitar algum estresse que a planta passe por causa de estresse hídrico, de temperatura, esse tipo de coisa que pode antecipar a abertura das vagens ou até a morte das vagens. Então é bom evitar esse tipo de estresse. O substrato tem que ter sido corrigido, né? Você tem que ter colocado, corrigido a acidez no caso, você tem que ter colocado calcário, um calcário dolomítico, um calcário magnesiano, ou mesmo casca de ovos, para que a planta tenha esse suporte, não só ter um substrato bem equilibrado, mas também ter o cálcio que vai ser necessário para o desenvolvimento das vagens. Tá bom? A fertilização, a adubação, também tem que ser feita com antecedência. Você vai começar com potássio, né, na maioria dos locais. Você vai colocar uma quantidade de potássio um pouco maior, né, 10, 12 ou até 14, porque o potássio ele é importante porque durante o desenvolvimento da semente, as sementes começam a acumular energia, né, começam a acumular carboidratos. E o potássio ele é bom para poder ajudar a fixar os açúcares, né, ajudar a fixar esse carboidrato que a planta precisa, porque a semente vai precisar dessa energia para germinar depois. Então, se tiver falta de potássio durante o período de desenvolvimento das vagens, das sementes, você pode ter sementes que não cresçam, não nasçam, não se desenvolvam corretamente, porque ela não vai ter energia suficiente para brotar. Então isso é algo importante, é algo que você tem que se preocupar. Se a planta já está com as vagens, né, você não fez isso, você pode utilizar um CAB2, né? Uma adubo à base de cálcio e boro. Aí você vai dizer que é um adubo via foliar. Mas aí você vai dizer, mas Kleber, você já falou tantas e tantas vezes que adubação foliar não funciona com rosa deserto. Primeiro, eu digo que não funciona, né? Eu normalmente digo que não é eficiente, o custo-benefício não é válido. Mas, como eu disse, as vagens são folhas modificadas, só que elas têm a questão que elas absorvem líquido com mais facilidade. Né? Elas não têm essa cutícula grossa que as folhas têm. Então é possível você fazer uma adubação nesse caso para corrigir um problema do solo. O ideal sempre é você colocar através do solo. Tá? Mas se não for possível, já está em desenvolvimento, você faz uma aplicação. Aí você faz uma aplicação a cada 15 dias. Tá? Ou senão uma vez por mês você vai lá e faz uma aplicação de CAB para você ter um desenvolvimento das suas vagens. Quanto aos cuidados com o clima, se estiver fazendo sol, né, se estiver na época mais quente do ano, não tem problema, a planta se desenvolve, a vagem se desenvolve muito bem, ela gosta do sol, isso é válido porque vai ajudar na fotossíntese, que vai ajudar no acúmulo de energia para as sementes. Você tem que manter uma rega, né, uma boa rega na planta, manter aquela umidade no solo e a planta no sol, porque, como eu sempre explico, a água é que ajuda a conduzir os nutrientes do substrato para as partes aéreas da planta, inclusive para a vagem. Então, é necessário essa rega, porque o cálcio, o boro, eles vêm junto com a água, né? Eles vêm junto, vêm pelo xilema da planta, sobem pelo xilema até chegar na vagem e se depositarem aqui. Isso ajuda no desenvolvimento. No inverno, é bom tomar cuidado com excesso de chuva, com excesso de umidade, porque pode acontecer justamente o que aconteceu com essa planta aqui, né? Com essa vagem. A vagem choveu bastante esses dias, né? E o nosso clima do Brasil é meio louco. Aqui no Nordeste está chovendo e tendo alagamentos. No Centro-Oeste nós estamos tendo problema de queimadas. E no Sul está praticamente nevando de tanto frio, né? Tendo problema com geadas. Então, o nosso país é enorme, então vai muito da sua região. Mas umidade é um perigo, tá? O excesso de umidade é um perigo. Você pode, para tentar evitar isso, enrolar a sua vagem no papel toalha. Você enrola a vagem no papel toalha e depois coloca um saco plástico em cima. E por que o papel toalha? O papel toalha, o papel absorvente, é porque como a planta fica fechada no saco plástico, ela transpira, né? Ela libera umidade. E o saco plástico suando pode também juntar umidade que vai estragar a sua vagem do mesmo jeito. Então, papel toalha
é para evitar só o excesso de umidade. Alguns insetos também podem atacar a vagem durante o período de formação delas. Normalmente são pulgões, cochonilhas, as cigarrinhas, né, também podem atacar. Alguns percevejos também atacam as suas plantas. Nesse caso, ou você faz essa proteção com um saquinho plástico, ou você pode utilizar o óleo de neem. Você utiliza o óleo de neem a cada 15 dias, você faz, aplica e repete de 15 em 15 dias. E isso ajuda no controle dos insetos. Alguns fungos, como a ferrugem e alguns fungos de contato, também podem atacar a sua planta. Todos esses são problemas relacionados ao inverno. Então, como nós estamos no inverno, estamos aí durante um período de chuvas, principalmente aqui no Nordeste, é uma coisa bem complicada você estar com vagens agora. No caso dessa planta, eu tenho, ó, já está quase perdendo. Vou mostrar aqui para vocês. A vagem ainda está no lugar, mas por conta da umidade, vocês podem ver que ela não está se desenvolvendo muito bem. Aqui do lado não. Essa aqui está se desenvolvendo melhor. Para evitar os fungos, você tem que fazer uma aplicação de calda bordaleza, que no caso eu não fiz, né, nessa planta, porque as vagens que ela desenvolveu foram de polinização natural. Não fui eu que fiz essa polinização. Então, não me preocupei tanto com isso. As outras plantas que eu tenho, que estão com vagem, só tem mais outras duas com vagem, eu fiz a aplicação para evitar esse problema de fungo. Se você não tem calda bordaleza, o enxofre em pó que você compra também serve. Você vai utilizar 3 gramas de enxofre para 1 litro de água e você borrifa na sua planta. Ou tem o cobre também, já é vendido, tem o cobre que é já pronto, né, do Vitaplan, você vai lá, faz uma aplicação que também resolve esse problema com fungos, tá bom? Então é esse, os cuidados são bem simples, cuidados normais com adubação, cuidados que você teria com a cultura normalmente. Agora é só esperar as vagens se desenvolverem, começarem, né, a rachar, você prende, né, para evitar que saia voando, que já aconteceu comigo, eu não vi que a planta estava com vagens, e foi embora, né? Abriu quando eu fiz, vai abrir daqui a uma semana. De repente ela abriu do nada e quando eu vi não tinha mais nenhuma semente dentro. Então tem que ter essa preocupação de amarrar. Quando ela começou a rachar, você amarra a vagem para poder você não perder suas sementes. E boa sorte aí com suas plantas. Até o próximo vídeo. Tchau.